3 aqui. Aqui na parte de cima. Eu tô de MP5 com item. Avança. Ó, tem um cara no céu. A lua atrás de você. Tô pegando pela esquerda. Já botou a cara pra mim, derrubei. Derrubou? Quer avançar? Avança, avança nele que tem outro aqui. Você consegue? Avança, avança, avança. Tem outro aqui, eu acho. Matou alguém? Já. Tá? Posição onde ele tá, já. Deitou boa. Volta pra cá. O máximo de tempo possível. Você... Tô indo. Vem, já. Eita, pega, pai. Eita, pega. O volume do meu pai tá muito alto aqui. Espera, segura, segura. Tô sem gelo. Tamo aqui, tamo aqui. Ah, sei que pegou. Ah, não, Lu. Sei que pegou a arma, menina. Ah, não. Bora voltar, bora voltar. Tem carro aqui. Alguém quer ir de carro? Daí vai de lançador. Vem aqui, gente. Tinha, caiu 3 lá. Tem um mais um lá, eu acho. Vou deixar o carro aqui, daí a gente depois vai com ele. Deixa eu ver, não tem ninguém aqui não ainda. Tem MP50 aqui. Tô de coisa 3. 2 de velha. Estoque 2, boca 2. Alguém quer boca 2? Tô levando. Pega aqui, ó. Dropei. Espera, espera um pouco. Se você fechar aqui, a gente até segura. Não, não vou fechar não. Aqui é pontinho de safe. Alguém tem bala de SMG aí? Eu tô de águia? Eu tô de águia. Aqui. Todo mundo... Você tem pinguim ou... Se tiver, agacha e levanta. Não? Então depois você pode colocar águia. Tá travadão aí, pai. Bora pegar esse... Vou usar o radinho. Boca 3 aqui, vai querer, Lu? Tô indo. Depois a gente pega a boca. Eu vou subir em cima da casa. Em cima da casa! E aí, você me ferra. Derrubei um. Tem uma mina aqui, tem uma mina aqui. É... Explodi. Aqui tinha... Silenciador. Peguei. Vem aqui, Jean. Deixa o like, pai. Poção. Tô indo aí. Vem descer. Aqui, ó. Na minha frente. 2 aqui na minha frente.
Gente, espera aí, eu vou deixar o fone aqui. Eu vou tomar um suquinho de negócio aqui, daí eu já volto. Dois minutos. Continuo comendo, mas voltei. Já ainda.
Luan, você conhece um tal de Júlio? Sei lá, da Zoff, sei lá. É. Olha o que ele mandou lá no grupo da X3 da Triple X. Quem? E por que ele tá te chamando assim? Ah, pra negociar com ele, eu digo. Aceitei. Ixi, eu peguei os outros direto. Acho que nós ficamos em último. A gente ficou em que posição? Não, Em último? décimo. Décimo. Você deu, bateu dois ainda? Nossa, esses bateu um quatro kills. Daqui a 5 minutos chegou. Vamos subir.
Tô vendo um desenho aqui que eu fiz do meu pai e eu tinha quatro dedos em uma mão e seis em outra. Primeiramente que nem tem quatro dedos e seis dedos em uma mão. Mais ciumento é você, Lu. Eu não. Vou ver. Vou ver. Aquele que eu te mandei hoje de manhã? Depois eu te acionar no grupo de trem da Guilda, tá? Ou, né? É. Não, não é isso daí, não, pai. Primeiramente. Não, não. É verdade, que é meu. É meu. É meu. Você vai em carreira, modo ranqueado. Daí tu clica aqui. Tira na cabeça. Não dá pra ver. Cortou aqui. Não, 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 não cortou, não, não cortou, não, não cortou. Começou. Não, não cortou, não. Não tinha cortado. Ai, velho, ainda não. Ô, liga a cal aí, viu? Oi. Como assim? Como assim? Pessoa tá flutuando, é isso mesmo? Print, quero ver. Meu dedo, velho. É pequenininho. Assim? Por quê? Ih! Pula aí, pula aí. Não, pula não, pula não. Passa cá pra mim. Passa cá aí, ô. Já. Aí, valeu. Eu e ele vai cair em MT Vila. Que slot que vocês estão? Acho que a gente é slot 9, se não me engano. Tem um squad com nós. Morri. Aí tu vai pegar, menino, não é capuda não, capa. Não, caí e peguei uma USP. Peguei a mini 12, pra usar de perto. Aqui, eu tenho um carinha aqui na casa. Já tomou capa, derrubei. Tô rushando. Tem outro aqui. Boa, matamos um squad aqui. Um squad não, três. Mas tinha, só tinha três no squad. Sim. Nossa senhora, que princesa. Eu vi no PC. Eu tô com o PC aqui do lado.
esse tempo e os dois estão. Sim, já tentar, só que a net do carinha caiu. Você não tá falando com eles? Falando que eu tô falando com a sua cara. Não, é que. Olha o WhatsApp da Lua, pai. Olha aí a foto de cima. Não, de cima, pai. É. Olha o personagem dela. Invisível. E o dos outros. Também. Então, daí aconteceu isso e voltou pro lobby. Colete 2 aqui. Vou marcar. Tem uma motinha aqui, uma motinha não dá pra ir não. Confundindo pela negativa. Ai, tem um bicho aqui. Tô com medo. Tá um ventinho bom. Tem sempre spawnando um carro aqui. Vamos ver se é algum carro bom. O bicho tá na tua cabeça. Sim. Nem tem carro aqui não. Pega o papo por aí. Tem motor por aí? Tem. Que colete você tá, mano? Dropa aí no chão. Dropa no chão. Não vou pegar, não. Posso upar? Ó, tô com esse colete aqui, ó. Posso upar? Se sim, eu posso agachar. Ah, pode upar, pode upar, pode upar. Não tem contato com você? Que Mas ele te ouve. Se ele falar, você ouve. Sim, pai, sim. Bora pegar a Casa Branca. Só que uma granada ferra, né? Granada agora tá difícil. Você corre muito no aberto, filho. Se tem alguém com uma sniper que pega. Não, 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 não tá querendo não. O maior medo meu agora é uma granada. Agora eu saio que tá com medo das granadas. Essa granada tá muito boa, só. Ó, oh, achei granada aqui já. Uma 60 com item aqui. Tá com delay alive, pai? Tá com delay, pai? Não, não tá. Que susto! Me assustei com uma M14 com item. Não tá. Meu pai tá tendo lá, só que tá travado, porque meu pai tá. Não tá travado, é, lá na TV aparece certinho, é só aqui que aparece. Ah tá. Tô indo. Aí, lança. Eu vou ficar aqui em cima. Dá pra me descer? Não. Morri. Morri. Os caras engoliram. Eu fui tacar granada. Sim. Eu fui tacar granada, né? Granada roubada. Eu não tinha o que fazer. Ah, mas colocou sem delay. Tá pra. Tá sem delay. Deixa eu ver aqui. Acabou a sala, hein? Agora dá pra jogar uma sanqueta. Nossa, espirrei aqui, que é a Maria. Vamos dar
Aí, vou ver se o Bertão online. Oi, pai. Oi. Peraí. Ai! Ai, meu pé! Ai, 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 meu pé! Ai, eu bati meu pé na cadeira. Arranquei corinho. Liga cá, colocou? Ok. O Enzo vai criar uma line. O nome da tag é Instagram. Pode ser. Mas aí, como vai ser X1? Eu vou ver se o Bertão online, peraí. Não vai você não, tá, Lua? Não vai eu e você não. Tá travada sempre, não? Não sei. Aqui. Nossa, eu tô vendo uma foto aqui de pequenininha. Lua. Tô mandando mensagem pro Berto, até agora ele não respondeu não. Ele tá online no jogo que eu não tô vendo aí não. Vou ver aqui. Não, o jogo agora não tá não. É que ele tá com visita. Qual o nome dele? F7 Dego. F7 Dego. Pra dar gol na sala, entendeu, pai? Deixa eu ver aqui. É, dá pra colocar aqui? Quem que a gente pode colocar de reserva na line? Pera aí.
No WhatsApp? Minha mão aqui, onde ficou dos meus capinhas. No WhatsApp? No WhatsApp, menina? Deixa eu. Vou desligar minha câmera aqui. Ah, não tá não. É um contra três, mas. Sério? Do quê? Mas não tem problema, ele fica a mesma coisa. Lua. Já sei o que ela vai fazer. Nossa, velho, minhas costas tá machucada. Pai, você me mata de rir. Vou jogar uma partida insana aqui. Não, não, você tem que mandar essa daqui.